first. Acabei de pousar, hoje fiz dois voozinhos. O primeiro voo foi bom. Agora eu pousei aqui em cima do barranquinho da escola. Ei, que categoria! E aí vem chegando o Neila. E tio Ney. E é isso aí. Bora para mais umas aventuras. Aí vem tio Ney. Girando onda no barranquinho da escola aí, ó. Ei, vindo para pouso. Show de bola.